pessoal, viciados humanos, aqui quem fala é o Edu Coffee. Hello people, aqui é o Afren. E galera, a gente tá aqui pra fazer com vocês um parkour. Eu sei que o parkour é muito comum, só que esse parkour aqui tem uma coisa muito diferente e muito legal que a gente vai tentar fazer. E eu não sei se a gente vai conseguir se segurar no chão, porque o negócio tá... O negócio é louco. O negócio tá louco. Vocês estão vendo que a nossa voz tá meio bugada assim, porque pela primeira vez a gente conseguiu acordar cedo. Meu Deus, isso é uma bênção. A gente tá acordando no horário de gente normal, Edu. Você tá vendo isso? Normal? Quer dizer que você, eu não era normal antes? É isso mesmo? Você tá falando? Rapaz, eu não sou normal não. Eu durmo 3 horas, aí depois durmo 5, aí acordo no horário todo doido. Eu não sou normal não. Eu acho que eu também não sou. Eu acho que eu tenho um pouquinho de problema. E galera, vamos fazer assim então. Essa semana eu vou estar postando 4 vídeos por dia. O horário dos vídeos tá aparecendo aí no cantinho da tela, no canto direito, onde aparece aqueles activate, como que chama em inglês? Achievements. Será que é assim? Isso. Por que achievements? É ativação da mente? Deve ser isso. Mas é isso, galera. O título já tá dizendo aí que é um parkour de ponta cabeça. Como assim, galera? A gente tá usando aquele mod Gravity. Eu não lembro o nome do mod direito, mas o nome do mod é Gravity, que tinha no Minecraft a série 2, que eu usava pra trollar o pessoal ficava bravo ainda, eu colocava na casa de todo mundo e o pessoal ficava louco. O que a gente fez, então? Colocou aqui o Gravity bem na parede e a gente vai estar andando até lá em cima e quebrando os Lucky Blocks. E quem chegar primeiro é o vencedor. Então vamos postar a corrida, Afri. Primeiramente a gente tem que fazer a comemoração aqui. Vamos entrar aqui dentro do balde. Ao mesmo tempo, tá? Ó, tá, ao mesmo tempo. Olha pra mim. Vai. Não, 3. Como assim olhar pra você? Assim, ó. Fica assim que nem eu tô. Dá pra te ver. Tá bom, então. Deixa eu fazer assim, ó. Pera. Aí. 3, 2, 1 e... Ah, meu Deus, tchau. Ai, caralho. Pra frente. Não tem problema. Nossa, caramba, ele tá caindo. Eu vou tomar dano. Não. Não toma dano. Você cai de volta no lugar. Deixa eu tirar a chuva. Beleza, deixa eu subir de novo porque eu fiquei com vontade agora. Olha isso, galera. Dá pra ver toda a cidade daqui. Meu Deus. Dá pra ver minha casa. Olha a gente ali mexendo no computador, Edu. Cadê? Ali, na casinha. Ah, não tô vendo. Porque não tem. Mas vamos lá, galera. Vamos lá. Eu vou contar aqui, Afri, e a gente vai postar a corrida e vamos quebrar. As Lucky Block de qual lado que é a sua? Da esquerda minha. Da esquerda minha. Vou ficar lá da esquerda. Da esquerda, então a minha da direita. Eu quero ficar do contra hoje. Então vai. 3, 2, 1 e... Vai. Twin. Ai, caramba. Os boldes caiu. Ai, ferrou. Ui, ganhei uma poção. Você vai pegar, lascou. Peguei. Não, eu acertei em mim sem querer. Eita, caramba, tem um gasto, então. Eu não tô vendo nada. Tá uma neblina. Calma. Ixi, cadê? Ai, eu não consegui jogar. Tem água aqui, Oh, eu tô muito lerdo, você não tem noção. Pera. Nossa, tem um gasto aqui mesmo. Eu falei, ué. Caramba, eu quero passar. Como que eu vou fazer pra passar agora? Passa por dentro dele. Pera, tô pegando fogo. Quebrei o Lucky Block. Meu Deus, abriu uma sessão de Lucky Block aqui. Ó, a gente vai poder usar tudo, tá, Fê? Vamos poder usar tudo. Lucky Block, tudo. Sim, se eu quiser te explodir aqui agora, igual eu tô sendo explodido, eu posso ser explodido. Meu Deus, você tá zerado. Eu acho que o parkour já era, Fê. Sério. Eu acho que o parkour já era. E o guest tá acabando com o resto. Deixa eu dar aqui difficulty 0, porque senão ele vai destruir o resto do parkour. Vamos lá, então. Você tem bloco pra subir? Não, mas eu tô subindo com água. Tá complicado. O Afro vai ganhar, gente. Ó. Ai, meu Deus. Eu tô subindo na água. Ixi, tem água em todo o parkour. Ih, caramba. Tem água em todo o parkour, Afro. Eita, eu quebrei o seu. Quê? Eu quebrei o seu também. Ah, obrigado. Volto sempre. Ah, peraí. Você quer água? Você quer água? Aqui é água. Tira água, pelo amor de Deus. Aqui, mais água. Você quer água? Mais água? Não, Afro, pelo amor de Deus. Ô, Afro. Mais água. Ô, Afro, pare. Vou falar que nem você agora. Pare. Você tá com sede? Pare. Beba aí. Beba água. Muito obrigado pela água, estou subindo agora com ela. Eita, que lascou. Agora é a hora que eu vou embora. Tchau, Edu. Ai, caramba, tem uns Lucky Blocks que eu não sei de quem que é, não vou quebrar, não. Hã? Não, peraí, as minhas são no lado direito. Ô, Afri, tem Lucky Block na água, então você vai ter que voltar pra quebrar, porque você tá errando, então. Não é minha, não? Ah, é de quem? Só que sei que não é minha. Ai, cara. Ô, não tá funcionando mais. Meu Deus, deu merda. Não tá funcionando, como assim, não? Tá tudo bugado. Pera. Edu, não tem Lucky Block na minha água, não. Você tem na sua. Tem sim, na sua também. Tem aqui embaixo um bloco de ouro. Meu Deus do céu, lascou. Bora lá, galera. Deixa eu quebrar o meu aqui. Calma aí. Pera, esse aqui é seu, Edu. Não é, não. É a outra minha. Não é daquele seu negócio, caramba. Não é. Agora é sua. A mãe fez eu descer. Pera, dos de dia, quando eu não tô conseguindo ver nada. Ué, como assim? O que você tá fazendo? Tem como fazer isso? Lógico que tem, né, Edu? Ah, beleza, então nem avisa os parça, né? Nem avisa os parça. Tchau, Edu Coffee. Não dá, eu não consigo. Como que você consegue? Você tem que apertar shift pra poder sair do povo. Ah, saquei. Vamos lá então, vamos lá, gente, vamos ver se consigo. Pera. Uou, consegui. Consegui, estou subindo agora. Filha da mãe, tchau, Edu. Nossa, é bem legal isso aqui. Sim, é muito da hora, cara. Pera, eu tenho que quebrar meus Lucky Blocks, ferrou. Oh, não tem como quebrar meu Lucky Block com água, tá roubado isso. Vai pro Gravity. Consegui chegar, aí. Tô pegando um negócio aqui, pausando em você, Edu. Agora eu tô indo, Agora eu tô indo. Eu peguei poção do Strange. Já era, Edu, tá ligado, né? É sério? Aham. Você vai usar assim, sem dó, em piedade de mim? É lógico, isso mesmo? É isso mesmo? Beleza, então. Tô usando meu Tusk. Edu, toma isso aqui pra você. Não, para. Filha da mãe. Como você acertou ainda em mim? Que é isso? Eu não vou apertar E agora porque eu tô com medo de morrer. Não, pare com isso. Pare. Mas o que você acha que é isso aí? Eu acho que é uma poção de velocidade. De velocidade? É velocidade. Não é de velocidade não, bichinho. É o quê? Ih, eu errei meu pulo. É o quê? Boa. Sai daqui, Bob. Sai daqui, Bob. Nossa, quanta água aqui embaixo, Edu. Você estragou o mapa. É agora. Uou, estraguei o mapa? Você vai ver que dificuldade que é pra subir esse negócio aí. Ih, lascou. Você vai ver. Já era. Tô subindo aqui já, ó. Tô subindo. Uou, Ender Pearl. E aí, Afren, como que tá embaixo aí? Eu vou tirar essa água daí pra você. Pode tirar a água. Não, vai ajudar muito você. Pode tirar. Ah, eu errei o pulo. Peraí, que desgraça você fez aqui no negócio, Edu? Como assim? Que de brincadeira, né, velho? O que eu fiz? Eu fui entrar ali no negócio, quando fui ver não tinha chão. É assim mesmo, parça. É assim. Explodiu. Pera, tô chegando. Não tinha nada ali no negócio. Spawn de esqueleto aí, não sei de quem que é esqueleto, mas tô spawnando. Eu coloquei um quadro aqui pra ficar bonito, tá? Um quadro? Um quadro. Você tá me trolando, eu tô sentindo isso. Tchau, Edu. O que? Eu que spawnei o esqueleto, eu tava brincando com ele ali na hora que tava subindo assim, eu falei, tá meio chato esse negócio, que eu vou brincar com ele. Eu descobri um jeito novo de subir. Que jeito? Eu descobri um jeito novo, tô subindo por uma água que tem lateral, e essa água lateral dá pra gente subir certinho sem precisar ir no Gravity. Vamos que vamos. O Gravity é melhor, cara. Não é? Não é porque tá tudo bugado, tá tudo quebrado lá. Porque a água às vezes buga, entendeu? Ela acaba sumindo assim, ó. Ô Afri, filho da mãe, ainda bem que você tirou errada. Ai, que bosta. Calma aí. Que da hora, você sabe o que eu fiz? O que você fez? Ai, não! Eu caí! Nossa, eu tô ficando louco comigo mesmo. Você é muito ruim, Edu. Vou melhorar. Nossa, eu consegui pular! Caramba! Edu, pega isso aqui. Ah, Afri, você explodiu! Não, foi você, cara! Eu falei disso, que eu tinha ido todo pimposo no negócio, do lado não tem chão. Beleza. Edu. Oi. Cara, quando você conseguir uma Ender Pearl, joga uma Ender Pearl nesse negócio, é muito da hora. Na onde? Que negócio? No Gravity. Por quê? É muito massa, cara. Ai, eu morri de novo. Que bosta. Ai, consegui. Nossa, eu buguei. Filho da mãe. Ai, lascou, Edu. Já era. Tem mob aqui, tem um bocado de mob aqui embaixo. Dá dificuldade pro temporada. Boa. Não dá pra dar dificuldade agora. Eu tô no meio de uma subida transversal aqui. Tô pulando aqui. E agora? Hã? E agora? Ó, olha como é que eu vou fazer. Só olha. Sai da minha frente. Nossa, seu nome tá no seu pé. O seu tá nos seus peitos. Vai. Oh, olha como é bonita. Ô, filho da mãe! Bateu nesse bicho feio aqui, filho da... Já toma, né? Fica aí agora. Ele fez eu errar. Pera, e agora? O que a gente vai fazer? Ó, agora a gente vai pela água aqui, ó. Legal, eu caí de novo. Filho da mãe. Edu, você tá muito ruim, Edu. Eu não tô ruim, um parkour é uma merda. Eu vou ficar bom nesse negócio. Eu vou fazer. Sabe o que eu vou fazer? Sabe aquele negócio de zerar o Ender Dragon? Ah. Eu vou pegar e fazer um negócio de zerar um parkour também. Zerar um parkour, tipo, um tempo recorde. Eu tô gostando desse negócio. Vou fazer. Porque eu não sou bom nessas coisas de tempo recorde, Edu. É mesmo, você vai ter que fazer, hein, Afri? Lascou. Até agora eu tô tentando aprender aquele negócio daquele zerar o Minecraft lá. Pra você ter ideia. Ó, tá complicado aqui. Não, é só roubar lã aqui, ó. Roubar lã do mapa. Pera, vamos fazer uma escada, vamos ser justo, vai. Ó, olha o que tem ali dentro. Tem madeira. Madeira. Só que vai coisar água, vai virar água. Por isso que eu não tô tirando a água, a gente vai conseguir outra entrada. Você tirou a água, né? Tirei. Pera, como não quebrou? Eu quebrei de cima nunca quebra. Só quebra de baixo que tem um suportinho de... Ah, é mesmo. Eu pensei que isso só era no Skyros. Não, é todo lugar. Todo lugar. É Minecraft. Vera, deixa eu conseguir as madeiras. Agora a gente vai fazer uma escadinha aqui porque vamos se ajudar, né? Ajudaram, mais mas vai ser complicado um negócio aqui, Edu. Você não tá ligado. O que vai ser complicado? Aqui, nessa parte do parkour, eu sei, gente, porque foi eu que tava ajeitando o parkour. Edu, a gente vai ter que andar e vai ter que ir lá num bloquinho, só um bloquinho. Eu sei, eu já testei. Será que eu não testei também? Ah, safado, nem fala nada, né? O que eu preciso falar? Preciso poder saber, ué. Com quem eu estou competindo. Peraí, tô conseguindo fazer nessa escada. Calma aí, Afren. Que isso você tá fazendo? Uma escada pra gente, ué. Eles não dá um negócio, é? Por que tem esse degrau de baixo? Porque eu tive que fazer pra subir antes. Ah, entendi. Pra não gastar muito bloco. Aí. Beleza. Ih, moiou. Ih, Deus, tá mal, hein? Ih, pera. Eu tenho um bloco aqui. Não é pra quebrar. Não? Não, pera. Aqui. Eita! Aí, boa. Agora deu merda. Eu tirei. Boa. Vamos. Vamos unir forças. Vai. Só até ali, tá? Tchau, Afren. Tchau, filho da mãe. Tchau, Afren. Agora eu tô correndo. Agora eu vou conseguir. Ah, não deu. Ai, também não consegui. Tá dando alguma coisa errada, Edu. Tá dando alguma coisa. Não tem pressão suficiente. Por que não tá dando pressão? Vamos fazer assim, então. Vamos fazer assim, ativa o game mod, porque o Lucky Block explodiu. Ativa o game mod e vamos parar de lá. O nosso spawn point agora vai ser lá, pode ser então? Em cima do bloquinho. Bora lá. Porque aqui, galera, tinha que dar uma pressão, acho que a gente tinha que vir correndo com o Gravity, entendeu? E chegar lá direto, ó. Como não tá dando essa pressão, a gente não tá chegando lá, ó. Uou. Peraí, você tá de brincadeira. Ô, pensei que você tava chegando. Não, eu tô chegando por causa do game mod. Pera, aí... Peraí, conseguiu, Edu. Nossa, eu tava morto. Beleza, spawn point aqui, Afren. Agora é a hora do terror. Deixa eu só tirar minhas nuvens aqui. Agora já tá um contra o outro, né? Tá um contra o outro. Então tchau. Só que eu sou mais rápido. Não, filho da mãe. Só que não. Ai, me derrubou também. Você também vai? Se você me bater de novo, vamos fazer um acordo. Sem bater. Isso. Falou. Tchau, Edu. Ai, não deu. Ai, foi quase, Afren. Foi quase. Ai, eu passei direto. Foi quase. Bati no gelo. Ai, eu preciso de um pouquinho mais de impulso. Um pouquinho mais, peraí. Ai, quase, Edu. Eu tinha conseguido ir primeiro, você acredita? Ai, eu meti a cara no chão. Pera. Eu também, eu meti a cara no gelo agora. Pera. Ah, fui no gelo também, fui demais. Eu tenho que saber a hora de parar de segurar pra frente, entendeu? Esse é o segredo. Ai, consegui. Não tô indo, Afren, não esperem por mim. Pera. Ai, foi quase. Se eu tivesse parado... Tá mal, Edu. Pera. Caramba, que você falou? Toda hora eu tô desse ano, Edu. Tô mal? Beleza, então, beleza. Fica olhando, eu acho. Nervoso, galera. Boa. Agora eu vou bugar o spawn point aqui pra não ter mais esse problema. Já toma água. Já toma água pra todo lado o negócio. Estou indo. E agora? Qual que é o Lucky Block nosso? Ah, agora sei lá, ué. Agora você quebra o que você quer. Nenhum, então. Não, peraí. Você que falou, sua regra. Eu caí na lava. Boa, Afren, boa. Quer dizer, quase na lava. Boa, Afren. Tô chegando. Tô chegando. Uou. Beleza, consegui. Agora mais um negocinho de água. Agora sim a gente tem dois lá, ó. Brincadeira, você não quebrou nenhuma Lucky Block. Você falou que não podia? Não precisava? Claro que precisa. Você tem que quebrar pelo menos 5. Eu morri. Quebrar o quê? Tudo, então. Uou, beleza. Nossa, esse gelinho que eu quebrei foi sensacional, né? Você percebeu? Eu não precisei ainda do gelo. Ai, caiu na lava. Filho da mãe. Toma. Não. Volta. Beleza, volta. Deu bosta. O que deu bosta? Deu bosta o negócio ali. Você explodiu o parkour de novo? Não explodi não. Você acha que vai explodir? Ai. Mas deu bosta, deu. O que você fez? Ah, eu tô vendo aqui. Olha lá. Será que consigo fazer o MLG daqui? Será que consigo? MLG? Vamos ver. Nossa, foi quase! Pra que você tá fazendo MLG? Porque eu quero testar a minha... Ai, filho da mãe. Morri. Meu Deus. Eu sou muito ruim em parkour, Afren. Juro. Eu juro. Ó, vem pra cá. Vamos deixar... Ó, vamos fazer assim. Vamos fazer um acordo. Vamos deixar esses Lucky Block que tem na parede de lado, porque senão a gente não vai conseguir chegar nunca. Entendeu? Vamos quebrar os Lucky Block que tem no chão só. Pode ser? Tá, pode ser então. Eu vi que tem umas no chão ali, de 2. Ah, eu caí de novo, só que tô caindo. Aqui tem uma técnica, Edu. Que técnica? A técnica de girangola. Hã? Da girangola. Pera, tô indo. Vai. Só que eu não sei, ó, você consegue passar aí? Tem que ser pelo buraquinho. Boa. Filho. Mas como é que a gente passa nesse negócio aí agora? Você eu não sei. Ai, filho! Eu não sei como é que eu passo. Eu morri, mas não morri. Oh my god. Eu vou esse lugar aqui. Pera. Boa, tô chegando. Nossa. Ai, meu Deus do céu. Eu tô errando aqui esse negócio. Ai, meu Deus do céu, quase caí. Ai. Tô pulando. Tô chegando. Vou te ajudar já, tá? Tá. Obrigado. Não gosto... Eita. Ó, oh, Edu, não quebra que tem, tipo, o parkour na frente. Olha, que tá do lado até dá pra quebrar. Tá bom, tô indo. Boa. Caramba, outro negócio daquele, Edu. O quê? Ai, meu Deus. Tem um Gravity destruído ali. Ai, que merda. Não tá dando pra passar, tem um Gravity destruído aqui. Ah, aquele que fez aquela estrutura ali, né? Sim. Moiou. Eu passei com um bloco? Moiou, pera. Já vou dar um jeito, Calma. Cheguei. Boa. O que tá fazendo? Eu tô atrás de você! Tô conseguindo. Pera. Eu tô atrás de você, Edu. Uou! Não deu. Sai. Beleza, consegui. Eu não consegui, não. Quero fazer uma mini escada aqui agora. Que bosta, eu morri. Nossa, não morri, mas eu não consegui passar, Edu. Ah, que chateado. Chora. Não. Eu choro, então. Pera. Tô quase, Afren. Ai, eu não... Ai, meu Deus, eu ia cair nesse negócio de novo. Eu não consigo. Tá muito difícil. Pera. Vou pular aqui. Não, vou ter que fazer outra escadinha. Vamos fazer assim, ó. Vamos fazer uma escadinha. Beleza. Edu, tá ficando puto? Você tá ficando? Tô ficando puto. Pera. Porque eu não consigo passar o negócio. Já sei o que eu vou fazer. Aí, beleza. Tô indo, Afren. Tô indo. Pera, eu vou te alcançar. Vai mesmo? Vou, tô falando. Agora eu fiquei nervoso. Eu nunca passei daqui. Agora eu tô nervoso. Passei sim. Agora moiou. Agora é a parte chata do negócio. Pronto. Vem. Caramba. Vem, Afren, tô chegando. Não vou esperar, não. Afren, você não vem. Calma, tô chegando. Edu, por que tá de lado aqui o negócio? Você não tem nenhum Gravity aqui. Aí, boa. Ai, eu só tô caindo, Afren, não tô conseguindo. Eu só tô ficando... Sim, essa parte é difícil, cara. Eu tô dando rijo. Ó, agora, Edu, olha pra mim. Onde? Olha pra cima. Tô olhando. Agora olha, um momento crucial. Sabe que sabia. Ei, que legal, deu bosta. Vim parar no meio do teto. Pera que eu tô indo. Eu sei burlar isso. Passei direto. Que merda. Tá começando o rage. Ei, eu não consigo ficar calmo não, Edu, com essas coisas, na boa. Isso dá raiva. Pera. Que a gente morre por causa de tipo 2 milímetros de segundo. 2 milímetros? É. Tô tentando passar, mas não tá dando. Ai! Consegui! Vai. Vou fazer MLG agora, Afren. Vou fazer. Já MLG? O MLG vai ser perfeito agora. Vai lá, Edu. Eu confio no poder das suas forças. Estou te acompanhando, tá? Vou confiar em você. Tchau, Afren! Consegui chegar! Vem, Afren! Eu faço. Pede, por favor. Por favor. Tá bom, tô deixando aqui água pra você. Eu confio em você, cara. Não, tô deixando já, calma. Você tá fazendo fazer outra viagem. Aí, ué, mas eu ia fazer MLG pra mim, não pra você. Aí, pronto. Vou fazer pros amigos, ué. Tô abrindo Lucky Blocks. Nossa, massa dourada. Caramba, beleza. Mais iron e mais balde. Balde vai ser bom. Boa. Tô com sorte aqui nesse Lucky Block, hein? Pera, tô chegando aí. Já cheguei pra te ganhar, pera aí. Não é nada. Eu botei uma água aqui na frente, fiz uma MLG, entendeu? Aí eu vou passar de você. Eu coloquei a MLG pra você aqui, ó. Aí, ó. Boa. Aí, ó, tô indo. Agora eu ia acertar, ó. Nem mais que eu não quero acertar. Aí, tô indo. Ai. Caiu um raio aí, que é isso? Fui eu, diamantes. Ah, explosão! Então lascou. Não. Boa, Afren. Um coração, você tem noção disso? Tenho noção. Caramba. Tem noção de tudo que pode acontecer. Boa. Moiou. Não, agora foi, literalmente, moiou. O que foi que deu? Não, lá em cima, bugou o parkour. Você tá de brincadeira. Bugou. Você quebrou o negócio na parede. Moiou, quero ver como que a gente vai dar um jeito de sair desse negócio. Até eu quero ver como é que a gente vai dar um jeito pra sair desse negócio. Já tô indo, filho. Tô tentando sair desse negócio. Já sei o que eu vou fazer. Edu, me salva. Tô te salvando. Não, me salva daqui, eu tô preso. Tô aqui em cima salvando, ó. Cadê você? Aqui em cima, aqui fazendo porcura. Como é que você já tá aí? Fih, tem que dar spawn point ali atrás, na água, no MLG. Ah, é mesmo, esqueci desse detalhe. Esqueci, calma. Eita, nós! Eu ia ter que vir de game mode, caramba. Edu, tô preso. Que pena, hein? Até o quê? Vem salvar seu amigo, você vai deixar seu amigo abandonado aqui. Eu até te ajudaria se eu não estivesse fazendo um parkour aqui muito bom, sabe? Mas... no sol, no vento. Mas já era, Afren. Estou indo, estou chegando e eu vou passar esse negócio. Eu vou passar esse negócio urgente. Não, você espera. Você me espera. Tô esperando. Não, espera parado. Você sabe que esse prédio aqui é o último, né? Você tá de brincadeira? Não tô de brincadeira, não. Ih, lascou, galera. Tô chegando já, Calma aí. Tem que dar spawn point lá na água? Sim, dá spawn point na água. Ah, eu vou dar spawn point e vou dar barra aqui. Eu só tenho um coração, pode? Pode. Não tem problema não, relaxa. Aqui, tô chegando. Barra aqui, ó. Beleza. É agora, Afren. Estou chegando. Não, peraí, você vai errar. Ó, eu estou prevendo. Tem um Lucky Block, um pra mim e um pra você. Eu vou abrir o meu e tomara que eu não morra, porque eu estou quase. Vai morrer, Edu, vai morrer. Praga da morte. Praga da morte. Consegui, Afren, já era. Você não morreu? Não morri, tô esperando você aqui agora, vai, vem. Ah, isso aí não vale, Edu, é pra você ter morrido. Não, vem comigo. Tava nos meus cálculos. Ai, meu Deus do céu. Vem, Afren, vem. Pera, eu tô indo. Tô chegando. É aí que termina? É aqui que termina. Nossa, eu juro. É. Vai, Afren, vem. Pera, isso é meu, né? Isso é seu. Ih, Mas é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, por favor, deixa seu like aí. Aí a gente vai continuar esse parkour, que esse parkour aqui é gigante, galera. Gigante. Então, se você gostou, não se esquece de deixar seu like, porque se você gostar pra caramba, a gente vai continuar a fazer esse parkour aqui com o Lucky Block também e com o Gravity, né? Vamos andar pela parede sempre e vamos ganhar esse Paranauê. Ei, eu tive uma ideia. O quê? Que tal a gente colocar o Gravity de cabeça pra baixo? Cadê? Colocar a cabeça pra baixo pra gente andar que nem o Homem-Aranha. Então é isso que a gente vai fazer no próximo. Não só na parede, entendeu? Sim, de Homem-Aranha. E sim, é isso que a gente vai fazer no próximo. Então, bora. Nós vamos fazer no próximo, mas hoje o vídeo vai ficando por aqui, galera. Se você gostou do vídeo, já sabe, deixa o seu like e é nóis. Eu tô girando, que é isso? Vamos que vamos. E é isso, galera. Valeu, falou e fomos!